A sincrofisioterapia e clínica médica é o que você precisa. Psicoterapia, reabilitação, consulta médica e acupuntura. Venha para a Syncron, agende seu horário pelo fone 3672-2278. Os últimos crimes ocorridos em Tapes têm levado a população a estado de alerta. Na segunda-feira, 3 assaltos a estabelecimentos comerciais e mais 1 assalto a um trabalhador no centro da cidade entraram para o hall de mais de 300 procedimentos investigados pela Delegacia de Polícia de Tapes. Já nessa quarta-feira, outros 2 estabelecimentos foram assaltados. Pelo menos um suspeito foi ouvido e liberado pela Polícia Civil, que investiga os crimes e tenta identificar os criminosos. Mas tanto Polícia Civil quanto a Brigada Militar não podem agir sozinhos. Se não houver a colaboração da comunidade e, principalmente, dos órgãos de segurança pública e do governo do Estado, todo o trabalho pode ser perdido. A comunidade pode ajudar a identificar os suspeitos, mesmo que de forma anônima, pelo telefone 3672-1100 da Delegacia de Polícia Civil de Tapes ou então pelo telefone 9872-9795, 8534-8075 e 190 da Brigada Militar. Já o governo precisa urgentemente ouvir a aclamação da população pelo investimento nas áreas de segurança pública. Uma nova mobilização estadual foi proposta pelo Sindicato dos Servidores da Polícia Civil do Estado para a próxima segunda-feira, 30 de maio, na capital. Logo após o governo ter sinalizado a possibilidade de um novo parcelamento no salário dos servidores, informação ainda não confirmada pela Secretaria da Fazenda. Música.